Veneza, la belle Veneza. Malta, Veneza é uma cidade à parte. É daqueles sítios que vocês visitam e nunca viram na vida. Não há nada no mundo igual a Veneza. Eu já esperava, não é? Que toda a gente sabe que Veneza é rodeada de água, de canais e blá blá blá, não existe carros, é só barcos e coisas assim, coisas que andam na água. Mas quando cheguei lá é que eu percebi o porquê de Veneza ser tão cobiçado e único. Veneza é única, Veneza é mágico. Veneza é virar a esquina e encontrar alguma coisa mágica. É realmente viver o sonho mais mágico que vocês podem imaginar. Primeiro de tudo, quando sai-se da estação dos comboios, já que eu fui de comboio porque estava a fazer o Interrail, vocês logo de caras com o canal e com uma igreja ao fundo e a ficha cai. A ficha cai de: meu Deus, eu estou em Veneza e não estou em outro lado do mundo. Aquela visão, aquela panorâmica sobre o canal. Ai, Jesus, eu nem sei muito bem como é que lhe hei de chamar, é só simplesmente perfeito. E tudo em Veneza é perfeito. Não cheirava assim tão mal o canal, como a maior parte das pessoas dizem, que cheira mal. Eu não achei, tinha partes que sim, que a água estava mais depositada, mas eu andei por muitos lados de Veneza e é raro a parte que eu apanhei que cheirava mal, por isso não considero que Veneza cheira mal. E eu fui em agosto, que é supostamente a parte mais quente do ano e também a parte que cheira pior. Mas eu não sei se é isso. Muitas pontes, malta, muitas, muitas pontes. A Rialto, claro, é aquela ponte que é famosa por ela mesma, por a questão de criar todo o comércio à volta da ponte, que existia de um lado e depois passou para cima da ponte. Tem todos aqueles xexexés de ponte rica e que toda a gente quer ir à ponte, e realmente ainda hoje lá vende-se muito ouro, porque a maior parte era ourives e isso está lá ainda patente na ponte. Vocês ficam, ai, porque mesmo que vocês não gostem de joias, mesmo que vocês não liguem nenhuma a acessórios, é impossível estar em Veneza em cima daquela ponte e não sentir um bocadinho desse, ai, de vontade de ter alguma coisa. Mas tirando a Ponte Rialto, existem outras pontes lindíssimas. Existe um canto que eu e o João descobrimos e que não estava nos nossos planos, só simplesmente porque nós andámos, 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 sem pensar muito bem por onde. Apenas queríamos chegar tipo a algum sítio, mas não sabíamos muito bem o caminho, e então optámos por ir, simplesmente ir e tentar encontrá-lo. Isso é uma coisa boa que eu acho que vocês deveriam fazer, é imprimir os mapas, desligarem-se um bocadinho das tecnologias de Google Maps, só mesmo em caso de, ok, estou perdido onde é que estou, aí sim, ou em cidades que metem um bocado de medo. Também, acho que vocês devem usar os vossos dados e o vosso Google Maps para não se perderem, porque nunca se sabe. Mas Veneza, não senti medo algum. Aliás, só uma cidade que eu senti medo e só por ignorância, mas isso a gente vai lá chegar. E pronto, o facto de vocês poderem desligar-se disso tudo e poderem viver a cidade, estar lá presente, faz-vos conhecer lugares que vocês não esperavam conhecer e ver coisas que vocês não esperavam ver. E Veneza é muito isso, é muito vocês viverem o presente, estarem presentes e deixarem-se deslumbrar por o virar da esquina, uma loja de máscaras, a gôndola, atravessar um arco e abre uma praça assim espetacular. Vocês não têm noção, eu quase que morri de emoção quando passei o relógio e entrei na Praça São Marcos. E agora um momento para a Praça São Marcos. O que é aquela fachada de São Marcos? Não há foto ou vídeo que consiga captar a beleza daquela fachada. A luz a bater naquelas cores, a bater naqueles relevos, naquelas esculturas, transforma o lugar assim, transporta-vos para um lugar que não, nem sei onde é que isso fica, estão a ver? Não sei, porque aquilo é muito bonito, é realmente muito bonito e não há outra forma de, não há palavras para descrever aquela fachada. Aquela fachada é única e foi das fachadas mais bonitas que eu já vi na minha vida e que considero mesmo que é preciso parar e olhar para aquela fachada. A fachada é única,
aqueles brilhos. Olha, não sei, malta, mas talvez seja a minha veia do historiador de arte, não sei, mas eu acho que é preciso estar horrores de tempo a olhar para aquela fachada e deixarem-se invadir por toda aquela beleza que está ali. E a Ponte dos Suspiros também é bonita, mas eu não vos aconselho a ver da ponte. Subam para ver só um bocadinho, mas a sensação mais mística e mais mágica à volta daquela ponte está, se vocês descerem a ponte que está de frente, e entre a ponte e o edifício, colocam-se ali de lado e olhem para a ponte. Tem outro ar, tem um ar muito mais misterioso e vocês conseguem pensar nas pessoas que passam. Vocês não vão conseguir pensar nas pessoas porque vocês não sabem o rosto delas, mas imaginar pessoas que passaram por ali para serem presas do outro lado, naquela ponte, e todas aquelas lendas à volta da ponte também transformam o lugar. E então, quando passa a gôndola debaixo da ponte, malta, dá aquele friozinho na barriga de. Oh meu Deus, eu estou em Veneza! E agora eu vou-vos deixar então ver o que eu filmei do lugar e espero que vocês possam sentir um bocadinho daquilo que eu vivi por lá. Um enorme beijinho e até à próxima cidade que será Viena! Este é o nosso quarto em Veneza, super grande. Só que não. Esta é a nossa casa de banho, que também é mini, mas está ótimo. Vou mostrar a vista da janela da casa de banho. Assim, este aqui dá para os todos os lados. Eu já abri isto para um lado, para o outro, agora não consigo abrir para nenhum. Assim. Esta é a nossa vista. Está um calor aqui fora. Sim. As nossas janelas são muito fofas, em madeira. Só se vê casas amarelas. E é melhor fechar antes que entre uma pomba. Olha, tem aqui uma cena para pendurar. Roupa. Ih, este é o fundo. Olha aqui. Depois mete a janela como estava. Que eu vou mostrar a vista daquele lado. Muito giro. O quarto parece estar amarelo, mas ele não está. Estas cortinas, o tempo da minha avó. Aquela janela está fechada. Melhorou a luz. Acho que sim. E esta é deste lado. Este aqui está um bocado podre. É melhor não abrirmos a janela. Pronto. Isto é o que temos. Aquelas estão um bocado podres. Mas é isto. Pronto. Nossa secretária. E este é o nosso armário. Com estas flores lindas. Já não tem um puxador. E eu não consigo abrir isto. Só que está aqui algum morto. Ok, é assim por dentro. O chão abana. Ai, o chão, sim, o chão vocês. Vocês que sou eu e o João. Estão a ver? Isto é para recordar mais tarde. Ou talvez os meus filhos estejam a ver isto. E. Ou os meus netos. Então pronto, isto é para vocês também. Isto aqui vocês não conseguem perceber, mas aqui é uma rampa.
quarto em dois níveis, estão a ver? Já chega, e isto aqui existe em 2019, não sei se vai existir em 2050, mas pronto, e tem ali umas luzinhas, estão a ver? Esta luz, isto funciona? Não. Não funciona. Este quarto é o máximo. Não, todas as luzes deste quarto é para o candeeiro do teto. E tem esta prateleira que é muito... Ui, espera aí. João encontrou. João, que é o teu avô e o teu pai. Não, tá bom, o teu pai. Não, pode ser o teu pai e o teu avô, porque é João. E pronto. É tudo que eu tinha para mostrar. Próximo quarto é... Bratislava. E pelas fotos, parece ser uma coisa em condições. Veremos. Vamos ver. Veremos. Reação a ver a fonte real. Acho que é aqui. Acho que não é aqui. À direita. Thank you.
Oi, oi.